Saludos para everybody que está walking aqui. Isso aqui da Reality TV. Meneca Bloody Junior Dead Boys. Homem, né? O que basta, meneca? Não subi. Acaba. Reality TV. SNE. Way I say I respect my hustle. 3 November in stores. Nós também estamos rock com outro movement, que é outro pretty, pretty voice, outro feature, outro música que eu vou ter, né? Vamos nos cinco, hardcore, back. Respect my hustle, você é Monta, Kabalachi, Riba, você acaba, Bloody Junior, por rabia, reality music, vamos, né? Não sei se você está ali, cópia de pain, cópia não é, né? Você é que não sei se você está ali, we love for me dear, I got love for my niggas, pizza. I think back to the history, but get up. It's like everywhere you go. Ora, Lachi, you was in double, they see nigga. First of all, Vai, Vitor. That's right.